tarde, pessoal. Gente, hoje vamos fazer uma ameixa em calda. Vou explicar para vocês como que faz essa ameixa em calda. Então, aqui essas ameixas, a gente vai tirar toda a pelezinha dela com a faca, tirar o caroço. Aí nós vamos fazer uma calda, para fazer ela em calda para comer com creme de leite. É uma delícia, gente. Então, pessoal, vocês vão tirar essa pelezinha dela aqui, ó, todinha. Dá um pouco de trabalho, mas vale a pena, porque é muito bom mesmo, de verdade. Aí tira o caroço, entende? Aí limpa ela todinha, aí você faz a calda e joga ela dentro e deixa ferver por uns 3 minutinhos. Desliga, aí você embala nos vidros e põe na geladeira. 4 xícaras de açúcar e uns 15 cravinhos da Índia. E vamos pôr 1,5 xícara de água, a calda. 1,5 xícara de água. Aí vamos deixar essa calda engrossar. A hora que essa calda estiver grossinha, é só jogar a ameixa dentro e deixar dar uma fervurinha uns 2 a 3 minutos só. Pronto. Esperar esfriar e pôr no vidro para guardar na geladeira. Dura até 6 meses. E é uma sobremesa ótima. A nossa calda já está pronta. Foi 4 xícaras de açúcar, 15 cravinhos. Ferveu por 3 minutinhos, olha aí, ó. As ameixas estão inteirinhas, não desmancha, ó. E você pode guardar dentro de um vidro bem higienizado. Passa uma água fervendo no vidro, entendeu, pessoal? Para não estragar. Aí é uma ótima sobremesa para você servir com creme de leite. Tem um sabor maravilhoso. Melhor do que pêssego em calda. Tá, pessoal? Então agora já está pronta a nossa ameixa em calda, né? Ficou pronta. Agora vamos pôr nos vidros. Os vidros bem lavado e bem higienizado, escaldado com água fervendo, sabe? Bem limpinho. Que é pra não ter perigo de estragar nosso doce, né? E esse doce aqui aí vai pra geladeira depois de frio. Aí você pode servir com creme de leite, fica muito gostoso, com creme de leite. E é um doce assim muito saboroso mesmo, muito delicioso. E facinho de fazer, você pode estar fazendo aí em casa. Tá bom, pessoal? Tenham todos uma boa noite, fiquem todos com Deus. Deus abençoe a todos.